Senhoras e senhores, o governo de Minas Gerais entrega nessa cerimônia 393 títulos de regularização de imóveis a famílias de baixa renda de 7 municípios mineiros por meio do decreto estadual 46.795 de 2015, promulgado pelo governador Fernando Pimentel em julho de 2015, que regulamentou a lei 21.100 de 2013, possibilitando a doação de 597 imóveis em 13 municípios a seus antigos moradores, mutuários da Minas Caixa, Caixa Econômica do Estado de Minas Gerais. Após a extinção da Minas Caixa, os imóveis passaram a fazer parte do patrimônio do governo do Estado, administrado pela MGI, que acompanhou todo o processo, desde o cadastramento das famílias ocupantes dos imóveis para a identificação dos moradores até a análise da documentação. Os títulos dos imóveis que serão entregues às 393 famílias estão localizados nos municípios de Bom Jesus do Galho, Coronel Fabriciano, Marliéia, Pingo d'Água e Santana do Paraíso, no território do Vale do Aço, bem como Dionísio, território metropolitano, e São José do Goiabal, território Caparaó. Teremos agora a entrega simbólica dos títulos de propriedade aos 7 municípios contemplados nesta cerimônia. Convidamos para o local de destaque, representando o município de Santana do Paraíso, Maria Paulina Ramos, acompanhada da prefeita Luzia Teixeira de Melo. Para a entrega do título de propriedade, convidamos o governador Fernando Pimentel e acompanhará o ato o presidente da MGI, Mário Assad, e os deputados presentes.